Parabéns pela atuação. Acredito que quase que todas as emissoras de rádio e televisão estão considerando você como o melhor jogador em campo. Obrigado, fico feliz, né, por poder ajudar o Santa Cruz a conquistar mais uma vitória, jogando bem, sendo eficiente, ajudando meus companheiros, dando assistência, né, conseguindo fazer gols. Mas é importante, mais importante agora é dar sequência, né, numa reta final aí. Tem mais um jogo para essa fase de classificação. A gente vai com tudo aí para tentar conseguir a primeira colocação. Silvio, fala pra gente da evolução do teu futebol. Desde aquela partida contra o Belo Jardim, você foi entrando, crescendo, crescendo. E hoje, como o companheiro falou, você fez uma grande partida e foi unânime o teu nome como melhor em campo. Fala pra gente dessa tua evolução aqui no Santos. Eu acho que acreditar, né, no trabalho, acreditar no futebol. Sempre tive a confiança, não só do Zé, do Sandro, mas de todos os companheiros aqui. A gente começou esse ano aí, eu um pouco abaixo dos companheiros na parte física, vim tendo bons e razoáveis jogos aí, mas graças a Deus já no segundo turno consegui ter uma sequência melhor, consegui aprimorar a parte física, né, que estava faltando um pouco, e agora, graças a Deus, estou apresentando um futebol bacana, um futebol que está sendo eficiente para a equipe. Mas, como eu disse, o importante é não abaixar a guarda, é sempre trabalhar, porque eu sei que a cobrança vai vir a partir do momento que a gente apresenta um bom futebol. Ô Luciano, até que ponto este crescimento do Santa na reta final do Pernambucano pode ser decisivo para decidir para o próprio Santa os jogos na semifinal e final? Não, eu acho importantíssimo o crescimento nessa fase final. Acho que é um ponto bacana da nossa equipe, a gente vem de 8 resultados com vitórias, né? E hoje, independente da equipe adversária, se está em primeiro ou em último lugar, a gente fez o jogo ficar fácil, a gente fez com que a partida ficasse bom para nós. Mas, como eu sempre falo, é trabalhar, perseverar, sempre acreditar no grupo, que é um grupo vencedor, um grupo de atletas que estão querendo voltar para o cenário do futebol brasileiro aí. E, sem dúvida, a gente tem muito a mostrar, muito a dar para o Santa Cruz esse ano. Vocês têm a possibilidade de chegar ao primeiro lugar, têm a possibilidade de enfrentar o Salgueiro na segunda colocação e também o Salgueiro na terceira, só que não jogaria a semifinal no Arruda. O que está planejando esse grupo, Coral? Assim, a gente não conversou sobre isso ainda, escolher adversário, mas eu tenho certeza, pelo que eu conheço o Zé, o Sandro, a gente não vai tentar escolher adversário, não. A gente vai brigar pela primeira colocação para poder ter a chance do resultado de dois empates, né, dois resultados iguais. Ter essa vantagem, porque independente da equipe que a gente for enfrentar depois do quadrangular, vai ser pedreira, vai ser jogo de 180 minutos e não tem como escolher sobre isso. Mas o importante é a gente brigar, estar ali no primeiro, segundo lugar para ter alguma vantagem. Luciano, a partir do momento que o Santa fez o 2-0, vocês começaram realmente a trabalhar em função de Denis Marques sair daqui como artilheiro também do campeonato? A gente não pensamos nisso só, né? A gente pensa em todo mundo ali, quem puder fazer gol, quem puder estar ali na frente, né? Para poder ajudar a fazer gols, a gente, com certeza, a gente vai ajudar. Mas depois, no segundo tempo, com o pênalti, a gente já ficou torcendo para que o Denis fizesse o terceiro gol, né? Fizesse para que brigasse em artilharia, que é um ponto positivo também, tendo um atacante brigando pela artilharia, quer dizer que a equipe está produzindo, quer dizer que está sendo bem municiado. Há pouco você falou que o elenco fez o jogo ficar fácil. E domingo, no clássico, o que o Santa pode fazer para que o jogo seja fácil e sair daí do time com a vitória segurada? É colocar a bola no chão, tocar, envolver a equipe do esporte. Eu sei que é difícil jogar lá na Ilha do Retiro, mas não é bicho de sete cabeças, a gente tem condições de ir lá e fazer um bom jogo e conquistar a vitória. Mas pela batida que a gente está, né, pelo momento que a gente está vivendo, tenho certeza que essa semana vai ser maravilhosa e, se Deus quiser, a gente vai pro domingo lá fazer um bom jogo para fechar, se Deus quiser, essa fase de classificação com chave de ouro. A motivação do Santa para esse clássico fica maior pelo resultado do Salgueiro no jogo de hoje. O Salgueiro venceu e o Santa ainda não está garantido, pelo menos na segunda colocação. O Santa vai com esse objetivo servindo como motivação para esse clássico? A motivação é sempre vencer. Quem veste a camisa do Santa Cruz tem que estar motivado para vencer, para estar em primeiro lugar. E com certeza a gente está em busca desse primeiro lugar, independente dos outros resultados. A gente, depois que a gente conseguiu se não me engano, foi a quinta vitória, depois a gente entrou, ficou em segundo lugar, em terceiro, segundo lugar, a gente viu a possibilidade de chegar em primeiro lugar e a gente vai brigar com isso até o final. Você considera que essa foi sua melhor partida pelo Santos? Foi, eu acho que foi uma partida boa, muito boa, uma partida bacana, teve
jogo contra o Belo Jardim, que graças a Deus tive a oportunidade de fazer dois gols também, que eu considero uma boa partida também, mas sem dúvida hoje, porque estava perto da nossa torcida, uma data muito bacana, a Páscoa, minha família, o pessoal de São Paulo veio prestigiar aí, graças a Deus eles me deram sorte. Ô Luciano Henrique, pelo fato de você ter jogado com meia, como Carlinhos Bala, ajudou muito a você fazer essa partida, você flutuar bastante pelos dois lados do campo e criar, fazer assistência? O Carlinhos é um jogador muito inteligente, a gente teve a oportunidade de jogar por bastante tempo juntos, e a gente tem já um entrosamento bacana. Com certeza ele me ajudou bastante ali na movimentação, às vezes a equipe adversária, os volantes, se preocupam bastante em marcar o Carlinhos Bala pelo jogador que ele é, e às vezes né, deixa a gente movimentar um pouco sozinho, às vezes esquece um pouco da marcação, isso facilita bastante. Mas com certeza a gente tem sempre a responsabilidade, o Zé cobra disso, para que a gente sempre volte, recompõe para marcar os volantes. Graças a Deus, hoje deu certo, espero que nos próximos jogos dê certo também.